Infelizmente, estamos noticiando mais um caso de estupro, desta vez na cidade de Montevidéu, vizinha aqui a Rio Verde. E este é um caso que já vem se arrastando desde o ano passado. O crime foi cometido em dezembro de 2020, e segundo a investigação da Polícia Civil, o estuprador é cunhado da vítima. Ainda segundo a polícia, no dia do crime, o criminoso foi até a casa da vítima ainda pela manhã e entrou no quarto dela enquanto ela dormia e a Assim que ela entrou no quarto, ele utilizou de uma substância química conhecida como clorofórmio para desmaiar e então estrupar a cunhada. Inclusive, a jovem sofreu queimaduras no rosto por conta desta substância química. Desde que o crime foi registrado na delegacia da Polícia Civil, a polícia vinha tentando encontrar este suspeito, só que por nove meses ele conseguiu. Fugir da polícia, fugir das autoridades. Ele tinha até um mandado de prisão preventiva decretada, mas somente anteontem, quase nove meses depois, que a polícia conseguiu encontrá-lo e então o homem foi preso. E ele já foi preso e levado para a Casa de Prisão Provisória aqui de Rio Verde, a CPP, onde neste momento ele está preso aguardando a audiência e agora ele vai responder por este crime de estupro. As imagens mostram que era ele realmente que era... Ele sim entrou na casa da vítima e praticou o crime, como já foi comprovado com o exame de corpo de delito. Agora fica aqui a nossa torcida para que ele pague pelo crime que cometeu para que essa jovem tenha um pouco de paz a partir de agora. São essas informações, eu volto ao estúdio.